É, pá, tamo alto, hein? Já passamos dos 4.000. E continua subindo. Pior de tudo, tá começando a ficar mais frio. Pior que parece que o sol vai sair aí na frente, aí vai se esconder. Vai se esconder aí na frente. Rapaz, será que tem chuva ali, mano? Se tiver chuva, lascou. Aí lascou a boca do balão, viu? Se aquilo ali não for chuva, é neblina pura, viu? Tomara que não seja chuva, né? Porque já começou a esfriar sem chuva, imagina chovendo. Só fica assim na encerração mesmo aí, neblina, mano.